Olá, bem-vindos a mais um vídeo. O que é que acharam desta experiência da Booker Plus, o calendário do Advento, termos aberto uma caixinha por dia até termos todas as peças para construir um canivete e não só, uns goodizinhos pelo caminho, alguns presentezinhos engraçados com os quais não estávamos a contar. Eu estava a ver se via aqui o número do canivete que me calhou, porque isto, para além de ser uma edição limitada, é uma edição numerada. E está o número, estão a ver ali, na lâmina. Eu, durante as curtas, reparei isso só no final, mas já não tinha tempo para mostrar, mas vou mostrar neste vídeo. Ora, aqui abrimos e temos as tais caixinhas, que vocês devem ter visto durante os últimos 24 dias a serem abertas, por isso estas aqui por acaso agora já estão vazias, e reparei posteriormente numa coisa interessante, que é, isto vai-me cair tudo, certeza, que é isto aqui, estão a ver? Isto aqui, que aqui tem, é engraçado, que dá para puxar, é mais um pormenor interessante da Booker, que é algo de puxar aqui para manter. Eu não queria estar a estragar, porque eu não sei como é isto ao certo, mas assumo que seja assim, algo do género, para manter isto em pé. Estão a ver? E acho algo... tenho que puxar mesmo para trás, e tenho aqui uns prendedores, só que eu não queria estar agora a puxá-los, porque eu não vou guardar assim, mas está de pé, e acho uma coisa muito interessante, um pormenor muito interessante, que eu não tinha reparado sobre este... sobre isto, e acho que está... Acho que é mais uma coisa de louvar, ok? É assim que se mete. Prende-se assim para trás isto. E esta pecinha, não sei se vocês vão conseguir ver, prende aqui assim. Prende desta forma, tem ali um encaixezinho, pronto. E agora sim, agora está aqui pousada. E acho que é um toque engraçado por parte da Booker. Claro, infelizmente isto... é uma caixa de cartão, vocês sabem o que eu sinto sobre as caixas de cartão, com o tempo estragam-se, por muito que estejam protegidas da umidade e tudo, a não ser que gastem um balúrdio a meter num local que seja mesmo hermeticamente fechado, o mais normal é com o tempo estragar-se, porque é cartão, e por isso ter isto exposto desta forma não me interessa muito, interessa-me mais ter isto protegido, porque é uma coisa que, por acaso, até tenho interesse em guardar. Até me fartar e depois deito fora, mas pronto. Enfim, a caixa é engraçada, pode ser que para o ano, com certeza, deverá sair outra, e pode ser que eu me perca o amor a esta caixa, mas de facto está engraçada. Vamos ver o que traz aqui. Ora, aqui estão todas as coisinhas que vinham dentro das caixas, todos os goodies, como se diz em inglês, e também algumas surpresas. Vamos começar por falar das surpresas de menos valor para mim, que é, por exemplo, a moeda. É uma coisa gira, é engraçado colecionar, gosto de as ter. Normalmente são coisas oferecidas, ou como neste caso não estávamos a contar. Já tinha uma destas de latão e agora uma assim, silver, que veio nisto. Acho bastante interessante. Tudo, uma delas tinha sido oferecida, esta foi sem contar. Acho que é interessante, uma coisa a ter. Acho que está porreiro. Depois, o patch. Vocês sabem que eu gosto de patches e por isso é mais um interessante para o meu mural de patches. Acho que está muito, muito porreiro. Gosto desta também. Depois temos aqui um afiador de navalhas. Esta era mais uma. Aliás, nenhuma destas quatro coisas que não tem a ver com canivete, eu estava a contar. Não estava a contar com nenhuma delas e acho um toque especial este afiador. Claro que vamos ter review disto. Vamos ver desafiar um canivete e vamos afiá-lo com isto, a ver se realmente funciona e se afia como deve ser. É uma coisa que iremos fazer. É super portátil, super porreirinho para levar como EDC, por exemplo, ou assim, para
umas afiações no terreno, mas claro, só teremos a certeza se conseguirmos de facto afiar isto como deve ser. Eu nem sei que ângulo é que isto tem e não diz aqui, mas vou tentar descobrir para fazer depois um videozinho da review disto, uma vez que eu até ultimamente tenho lançado os meus vídeos de afiar canivetes, porque a partir do próximo ano iremos começar a testar canivetes com testes específicos, em vez de ser passados 30 dias eu dar-vos a minha opinião sobre como se portou o canivete, vamos mesmo ter testes específicos e serão afiados também durante os testes várias vezes. A minha forma favorita de afiar testes, não sei se já passou o vídeo, acho que não, acho que vai ser depois de 25 de dezembro, mas está para breve esse vídeo, se ainda não saiu, estará para breve. E depois começaremos, claro, a afiar dessa tal forma. Mas esta não deixa de ser uma forma interessante para a qual irei fazer um vídeo específico a afiar um canivete, a ver se de facto isto funciona. Mas não queria meter este muito grande, este vídeo. E depois tem aqui outra coisa espetacular que vocês não sabem, mas eu tenho sempre uma manga no meu EDC. No meu saco a tiracolo, ou na mochila, ou assim, eu tenho sempre uma manga. Eu gosto muito disto. Esta aqui é porreira para o verão. A que eu tenho, por acaso, agora é de inverno. É uma mais quente um bocadinho, da Decathlon, mas esta, sem dúvida, que no inverno poderei vir a usá-la. A versatilidade de uma manga é brutal. Eu não vou fazer vídeo sobre isso, acho que não vale a pena. No entanto, não faltam vídeos aí pela internet a mostrar como se usa uma manga e várias formas de usar. E uma coisa que eu gosto muito deste canivete, desta manga, para já, é tem aqui a imagem do canivete que aqui temos, o que é um espetáculo. Estão a ver aqui a versão Tombstud, que eu nem reparei durante as curtas. Está aqui a versão Tombstud. Aqui a assinatura do designer, da pessoa que desenhou este canivete e que decidiu estas prendinhas, estas surpresas. A única coisa que eu acho um bocadinho mal nesta manga é que, de um lado, temos o canivete, a versão Tombstud, e do outro, havíamos de ter a versão não Tombstud. Infelizmente, não acontece isso. Rafael Durand Design, ou seja, foi desenhado pelo Rafael Durand. Infelizmente, a manga havia de ter a outra versão sem Tombstud de um lado e a versão com Tombstud do outro. Mas pronto, mas não deixa de ser uma manga brutal, mesmo assim, muito bonita. E ainda por cima, a versão Tombstud é a versão que eu quero montar, por isso está bom. Mas de facto, está aqui a assinatura dele, do Rafael Durand. Está muito, muito, muito top esta manga e sem dúvida que no verão vai fazer parte do meu EDC, em substituição da quentinha da Decathlon que estou a usar de momento. Depois, podem ver aqui as lâminas que saíram, uma no dia 6 e outra no dia 24. Do dia 6 leva Tombstud e está aqui 2215. Eu provavelmente fui dos primeiros, por acaso, a comprar o canivete, foi logo em janeiro, mas o número que me saiu foi 2215. E depois temos aqui também 2215 na outra lâmina. Deixa-me ver se consigo focar. Cá está ele, 2215. São as duas lâminas D2. Uma delas não é Nailnik. Não sei porque havia de ter Nailnik, não tem, mas pronto. Mas dá para abrir esta lâmina assim, ou seja, agarrar assim, provavelmente nesta zona. Agarramos e abrimos. Eu, claro, vocês sabem que eu gosto de Tombstud, por isso esta vai ser guardada. A que saiu no dia 24 vai ser guardada, não é a que eu vou usar. A que eu vou usar será, aliás, eu vou guardar até na caixa dela. A que eu vou usar vai ser esta, por isso é esta que vamos meter de lado para a instalação. E a do dia 24 vou guardar aqui, que assim sei sempre onde ela está. Acho que é melhor assim.
Depois, os liners são obrigatórios, não é? Não, não é os liners, sim, os liners, no fundo são os liners. Estão de lado, depois têm as talas aqui, por isso isto é obrigatório, só traz dois. Infelizmente não é dois canivetes, se tivesse mais duas peças destas dava para montar provavelmente dois canivetes com todas as peças que temos, assim estas são obrigatórias. Depois, esta parte aqui da frente do canivete, vocês sabem que eu gosto de latão e por isso em vez de usar a cinza que saíram no dia 8 e 9, vou usar estas que saíram no dia 21 e 22, as de latão. Eu acho que isto fica muito bem, atenção, não me interpretem mal, acho que fica muito bem aqui a fibra de carbono com esta, por exemplo, mas mesmo assim, a cinza também fica bem com a verde, também fica bem com esta, o cinza fica sempre bem com tudo, e o latão também, o latão fica bem com esta, aliás é o que está na foto, mas fica bem com esta também. Por isso, eu gosto destas, são bonitas, sem dúvida, mas vou guardá-las e vou usar as de latão, porque, lá está, vocês sabem que é um dos meus materiais EDC favoritos e por isso é o que eu vou usar. De notar também que eu estou a assumir que aquilo é latão, pelo menos tem a cor de latão, parece ser esse o material, quase certeza que é. Ora, cá está. Número 8, tanto dá assim como assim, é 8 de qualquer das formas. O número 9 vou guardar aqui também e vamos, claro, agora escolher outra coisa. Deixa eu ver se há mais alguma fixa que seja obrigatória. Ah, sim senhor, não tinha visto que tínhamos aqui mais uma obrigatória, que é isto. Não há outra hipótese, tem que ser mesmo essas e por isso vamos usar também essas, vamos metê-las já aí de lado, também. Okay, esta guarda aqui, e estas vamos metê-las de lado, porque têm que ser usadas, isto aqui é a ferramenta, por isso, tem tamanhos diferentes, exatamente, tem tamanhos diferentes. Isto é obrigatório, os manuais, vamos meter já os manuais de lado também, e as ferramentas. Agora, outra escolha, as talas. Apá, eu não sou muito fã de verde, apesar de ser muito, muito fã de micarta. Gosto muito de micarta, mas este verde até parece estar bonito, assim, todo coisinho. Só que deste lado a micarta está polida, não é a minha cena. E esta aqui é fibra de carbono, ou pelo menos parece ser fibra de carbono. Não tenho a certeza absoluta que seja. Ai, mas deve ser, deve, que é super duro. Isto é fibra de carbono, acho que está espetacular. É isto que eu vou escolher. Digam lá o que é que acham aqui. Olhem para isto. Eu acho que que fica lindo assim. E por isso, estas, claro, vou guardar. Depois temos aqui o clip de bolso. Qual é que acham o clip? Que é o clip que eu vou escolher? Eu acho que para as cores que eu escolhi, acho que o que fica melhor é o azul. Apesar de que o cinza não fica mal, o cinza, se não for mais nada, condiz sempre com a própria lâmina, não é? Mas, e com os liners, os interiores, etc, os passadores e tudo, condiz sempre com essas coisas, mas sinceramente eu acho que o azul fica ali com mais pinta, talvez, mas sinceramente eu essas vou decidir mais tarde. Vou decidir quando tiver o canivete montado, porque quero ver bem qual é que fica melhor, porque teoricamente o azul não fica bem com nada, a não ser com as cores mais escuras, por isso, mas eu vou usar o azul quase de certeza, mas para já vamos ficar aqui na dúvida. Só que se eu usar o azul, uso estes parafusos, se eu usar este, uso estes parafusos. Pois, é que isto é cinza. Todas as outras peças são cinza. Isto é aqui uma decisão. Vamos primeiro ver ali o manual e ver como se mete isso. Eu vou passar esta parte à frente de eu aguardar as coisas, porque vocês não têm que estar aqui a ver isto. Pelo manual, o que leva aqui são estas peças cinza
que aqui estão, porque são iguais às que temos aqui. Eu vou afastar isto do caminho, porque isto agora tem ali coisas que não vamos já usar, e vou esvaziar aqui os parafusos, que é mais fácil de me controlar. Ora, cá está. Supostamente são estas peças, é o que bate certo aqui com a imagem, como podem ver aqui, é o que bate certo, por isso é o que eu vou usar. Vou meter este, eles dizem que é aqui, deste lado para este, por isso vamos meter este assim, ó, que não me parece que caiba aqui. Cabe, sim senhor, está certinho, ok. E depois, aqui, eles falam de um rebite, que é isto. Vamos experimentar. Ok. É isto assim. A primeira etapa já está, mais ou menos. Estava quase. Estava quase. É assim. Vou deixar isto pousado aqui. Exato. Agora, vamos à etapa B, que podem ver aqui, tem esta peça que encaixa aqui assim e passa por cima da outra. Por isso, isto, vamos ter mais um parafusinho destes, que é este aqui. E também diz que é de baixo para cima, ou seja, vamos ter que metê-lo de fora para dentro, o que não me parece ser uma tarefa muito fácil. Ok, este sai com muita facilidade. E agora, cá está ele, assim. É assim, supostamente é assim. E ele fica aqui, ok. Para fazer isto, isto deve ser slip joint ou backlock. É backlock, ok. Isto é backlock, por isso é que tem esta, claro, por isso é que tem esta ranhura aqui. É um backlockzinho. Não é dos meus favoritos, não é fidget. E por isso, como não é dos meus favoritos, não é fidget, não sei se não me hei de arrepender deste thumb stud, mas para já é o que vai. Agora, temos o outro liner que vamos meter aqui e meter o resto dos parafusos. Prateado ou o azul? Eu acho que o azul não fica mal. É capaz de ficar depois cores a mais. É depois ficar cores a mais. O prateado, se calhar, não é mau. Ok, eu acho que o azul fica bem se eu tivesse estas peças aqui em cinza. Como escolhi as de latão, acho que o azul não fica muito bem aqui no latão, por isso vou usar a cinza, vou guardar as azuis. Por isso, dia 20 é mais um que pode ser guardado. Vamos aqui buscá-lo e guardá-lo. Vamos então, isto já estava e eu tirei, meter os parafusinhos. Ele diz para meter estes aqui. Ok, eu acho que o problema são estas ferramentas que vêm com o canivete, que são extremamente fracas. Parece-me a mim que nisso a Boker falhou e falhou muito. E por isso vou experimentar aqui com estas ferramentas já conhecidas do canal. Vamos ver se de facto há aqui alguma diferença ou não. E pelo menos os parafusos já prendem. Ok. Ok. Era das ferramentas. Já está apertadinho. Saiu o outro. Por isso é que isto não está a dar. Vamos ver aqui se isto está a funcionar bem. Meter isto. Fiquei contente por ser as ferramentas, porque
por... já estou aqui a tentar há bastante tempo e pensei mesmo que houvesse aqui algum problema com o canivete ou assim, mas não, são mesmo as ferramentas, são do mais fraco que há. Ok, estas ferramentas não são inúteis todas, ainda dá para fazer uma coisinha com elas. Já ia. Eu encontrei a outra há bocado, mas esta agora podia-me desaparecer para sempre. Ok. Vamos ver como é que isto se porta. Ok. Está a funcionar bem. Isto podia estar mais apertado, que não havia problema. Parece-me a mim que não havia problema, por isso vamos apertar bem. Yeah, não há problema. Pode estar bem apertado, que não tem problema nenhum. Por isso vamos apertar este lado também. Agora, com ferramentas a sério, ok? Eu estava mesmo preocupado com isto dos parafusos e tudo, a pensar que isto estava com problemas, mas afinal não tem problemas nenhums. É mesmo, ou melhor, problemas tem. A ferramenta que eles trazem, que dizem que é suficiente para montar, é uma valente porcaria. Isto parece feito por, sei lá por quem. Enfim, estão todos moídos, são fracos. Por isso, esqueçam estas ferramentas, isto é lixo. Bem, vamos lá então continuar a instalação do canivete. Já está metido este. Agora, eu tenho que meter um parafuso do lado de cá, ou não? Não tenho nada. Tenho nada, porque isto é para meter, ok? Estão a ver aqui? Aqui mete-se o clipe de bolso, os parafusos do clipe de bolso. Isto é assim, é virado para baixo, por isso também não tem nada que saber. Levanta-se aqui o liner lock para isto entrar. E agora aqui é o parafuso largo. É este, outra vez. O que vale é que consigo fechar as pernas e eles guardam-se. Qual é o tamanho? É o grande. Agora aqui é o grande. Deixa ver se estes ainda estão em condições de ser usados. Só para apertar um bocadito. Para apertar um bocadinho, não. Se este não moer, dá para usar, não é? Se este não moer, dá para usar. Talvez, afinal, eu me tenha precipitado. Talvez ainda não seja lixo isto. Talvez. Ok. Ainda não é lixo. Ainda aperta aqui qualquer coisa. Este aqui, como tem esta parte direita, eu consigo simplesmente apertá-lo, sem problema nenhum. Parece-me que já posso meter aqui isto, sem problema também. E agora sim, estes são prateados, estes interiores são prateados porque são escondidos, assim como este aqui é escondido. Este também vai ser escondido depois por isto. Por isso, o que fica à vista agora é que se escolhe se são estes prateados ou os azuis. E eu acho que para aqui, para o preto, ficaria giro até os azuis. E ali é que não fica muito, por isso vou escolher antes os prateados, combina com o resto das coisas, porque se eu meter os azuis, apesar de ficarem bonitos aqui, só ficavam bonitos aqui se tivesse o cinza. Se tivesse o cinza, o azul fazia um contraste muito bonito. Com este, eu acho que é melhor o prateado, e por isso é que vamos manter o prateado. Agora, aqui é tudo parafusos pequenos, em princípio. Não sei para que é este comprido, porque é que eles o trazem. É que engraçado, que é outro problema aqui. O manual só tem os liners, o interior, e como se mete depois a lâmina. Não diz como se mete estas coisas cá à partida. Não deve ser nada difícil, deve ser só enfiar para aqui estes parafusos e está andando de moto. Mas mesmo assim, não deixa de ser uma coisa estranha não ter essa informação, mas pronto. Acho que havia de ter essa informação. Aqui eu não vou meter aqueles dois já. Vou meter aqui um parafuso. Eu acho que dá qualquer um. Acho que estes são todos iguais e dá qualquer um.
Andam ali a fazer rally, ali fora. Engraçados. Ok, vamos enfiar então este. Isto agora, esta parte é facílima. Não tem nada que saber. Espera aí que este parafuso é diferente. Este é diferente. Estes é que são meios arredondados, são todos iguais. Este também. Ok. Está lindo. O canivete para já está lindo. Não se preocupem, isto aqui está assim porque ainda não tem a lâmina. E sim, a lâmina mete-se depois, é uma coisa porreira neste canivete, é que a lâmina se mete depois. Deixa-me só certificar que isto está bem apertado, que não quero isto abrir-se depois de qualquer forma. Ok, agora o que temos que fazer é puxar isto de forma a que a lâmina entre ali. Ela tem este Lzinho, vamos ver se conseguimos enfiá-la aqui. Ok, acho que está. Acho que está bom. Já repararam nisto? Eu nunca tinha reparado, nunca, não sabia isso, que era só chegar aqui e puxar uma lâmina destas. Ou seja, trocar a lâmina é também uma tarefa bastante fácil. É também uma tarefa bastante fácil. Vamos apertar agora este. Claro que este não funciona, que é o mais grosso. Eu estou só com os finos. Vamos tentar aqui. E cá está. Esta ferramenta não é nada prática. Ok. Fechou aqui. Está muito apertada. Está muito apertada. Ok. Se tivesse um nail nick, não era mau. Se tivesse aqui um nail nickzinho, nesta lâmina não, pronto, que é thumb stud, mas na outra havia de ter um nail nickzinho para um gajo fazer aqui isto. Mas eu acho que está mais ou menos boa. Vamos apertar mais um bocadinho, talvez ainda dê. Que eu gosto destas assim mais justas. Não sei se o thumb stud vai ser depois. Um canivete. Olhem para isto. Isto está lindo. Este canivete está lindo. Ter o thumb stud é uma coisa um bocadito fraquinha, não? O thumb stud se calhar fica aqui um bocadinho fatela neste canivete, digo eu. O que é que vocês acham? O que é que vocês acham do thumb stud? É que isto agora um gajo fica indeciso. Ok, parece-me já estar. Eu passei esta parte à frente, meus senhores, porque não vos queria massacrar aqui com este ajuste. Eu acho que está bom. Acho que está ótimo já. Acho que está ótimo. Lá está. O backlock, o problema do backlock é que aqui, ao ir para baixo, não puxa. E eu gosto quando elas puxam um bocadito. Havia de ter aqui dar aquele sopapozito de tuque, de puxar aqui assim, para um gajo saber que está mesmo bem presa. Mas não tem. Infelizmente, não tem. O backlock é um bom sistema de bloqueio, na minha opinião. Não é dos melhores, claro, porque a forçar muito aqui e tudo isto pode sair. Não é dos bloqueios mais seguros, na minha opinião. Viram? Só levantei um bocadinho mesmo, ó. E ele passa com muita facilidade. Por isso não é dos meus sistemas de bloqueio favoritos. No entanto, não parece ser mal de todo. Vamos agora fazer esta parte aqui, que é a que falta. Vamos meter aqui os parafusos normais. Cá estão eles. Ok. Mais um. Depois tem aqui um tubinho. Estão a ver como sobram aqui coisas que um gajo não sabe para que é que são. É que eu acho que me esqueci de meter isto, é verdade. Ok. Já descobri. Este rabito, de facto, é aqui. Eu vou tirar este lado também.
Estão a ver ali o sítio do rebite. Ele tem que entrar aqui. Tem que entrar de um lado e do outro. Já está. Estão a ver aqui o rebite. Ele entra ali. Ok? Olha, este já está. Este já está. Ainda nos falta falar aqui das especificações técnicas. Se estão a gostar do vídeo, não se esqueçam de deixar like, subscrever o canal, comentar, etc. O que é que acham deste canivete? O que é que acham desta ideia em geral da Boker? Eu acho a ideia fantástica. Acho isto muito, muito top mesmo. Mas digam de vossa justiça o que é que vocês acham deste canivete em geral, da ideia em geral, do calendário do Advento. Digam aí o que é que pensam sobre o assunto. Eu vou tirar este porque está muito mal. Este, eu sei para que é que serve, já sei para que é que serve. Como é compridão, serve para aqui. Ok, afinal todos têm um propósito e eu a pensar que não tinha. Estão a ver? Afinal, não é nada do outro mundo, só que quem está a olhar para isto pela primeira vez, eu nunca montei um canivete backlock, nem tinha a certeza absoluta como é que funcionava ao certo por dentro, que é esta peça aqui metálica, rija, e esta é que brinca sobre ela, não tinha noção disso, não tinha mesmo, e por isso está um bocado apertado, ficou um bocadito apertado demais, mas não está mal, se calhar, depois vê-se. E agora sim, vou meter o clipe de bolso, porque agora já sei que os parafusos, afinal, eram para isso. Ok. E lá está o compridão. O parafuso comprido. Vamos ver como ele tem um propósito. Isto está tudo pensado. Eu é que não tinha pensado, porque, olha, sou totó aqui a montar canivetes, porque é a primeira vez que estou com um destes. Para o ano já vai ser melhor. Acho eu. Bem. Tá. Tá. E cá está ele. O canivetezinho. Esta parte da frente em latão. Acho que está simplesmente fantástico. Se fosse a outra lâmina, que se calhar ainda a vou trocar. Se calhar ainda a vou trocar. Parece-me que se calhar que faz mais sentido. Vamos experimentar aqui. Eu estava a ver se conseguia tirar ainda. E consigo, sim senhor. O que é ótimo. Mas digam-me o que é que acham deste canivete. Deixem aí nos comentários. Vamos ver as medidas dele. Ou seja, uma coisa que ainda não se fez e temos que fazer antes que o vídeo fique também longo demais é... Vamos ver aqui as medidas. Vamos ver aqui as medidas. Ora, a nível de lâmina, isto tem mais ou menos 7,9 centímetros. Comprimento fechado, consigo tirar a medida exata, tem 106 milímetros, ou seja, 10,6 centímetros. O comprimento total disto é... Ainda está muito justo. O comprimento total disto é... Não dá tudo. 154,5 mais... 13,5, 155, 158, 15,8 cm, aproximadamente, tudo. A espessura da lâmina é 3 milímetros, que até é bastante grosso. Se quiserem ver aqui também esta espessura aqui, atrás do fio, 0,53 milímetros. Não está mal. Está um canivete bastante interessante. Vamos ver o peso dele também. Ainda não vimos o peso. 101 gramas. Vamos considerar 102 se metermos o thumb stud.
E está aqui um canivete bastante interessante. Digam-me o que é que acham. Vamos ver como é que ele vem afiado já agora, é verdade. E vem super afiado. Aço D2, um aço interessante para usar. Um canivete de gentleman. Um verdadeiro... Este por acaso parece estar a cortar muito bem. Parece estar a cortar muito bem, mas parece ter aqui uma falha também. E parece-me ser ali naquela zona. Lembram-se de dizer que me parecia que isto estava a bater ali? Vamos já saber se estava ou não. Não, não está não. Senão ele estava já em mau estado. Não está. Impressão minha. Olha, os pelinhos estão a sair, não? Estão sim, senhor. Então, sim, senhor. Nesta zona está muito bem cortado. Nesta aqui, de facto, não está tanto. Continua a cortar bem, mas não está perfeito. Depois, reparem aqui no canivete. Vamos apreciar como ele ficou. Eu vou trocar a lâmina. Não vou meter esta, vou meter a outra. Em vez do Tom Stud. Porque acho que faz mais sentido neste canivete. Ali, aço D2. Está aqui o nome do artista. Rafael Duran Design. Só que eu acho que vocês não vão conseguir ver. Isto não vai focar. Rafael Duran é muito, muito pequeno. Talvez esteja a focar, não sei. Eu naquela câmara, na grada câmara, não consigo ver. Mas o canivete está bastante bonito. Digam-me o que é que acham. Digam-me o que é que acharam de todo este processo. Eu acho que foi muito fácil de montar, etc. Depois de perceber como é que isto funciona e depois de perceber que o problema estava aqui, eu sinceramente ainda estava mesmo a pensar que os parafusos é que tinham problemas, mas não. As ferramentas que eles mandam é que são uma valente porcaria. Mas digam-me o que é que acharam do canivete. Eu acho que está lindo. Eu acho que está lindo. Obrigado por ter aqui o símbolo da Booker Plus, aço D2 e tudo, acho que está lindo. Obrigado por terem assistido, Feliz Natal e até à próxima.